Olá, muito boa tarde a você que acompanha a TV Paraguaçu. Estamos aqui na Calça e Veste Mega Loja nessa sexta-feira, dia friozinho em Paraguaçu Paulista. E hoje a gente vem mostrar a coleção infantil, principalmente para o inverno, né, Thaís? Isso mesmo. Thaís está aqui já para mostrar todas essas novidades para a gente. Isso mesmo. Boa tarde, pessoal. Estou aqui com a Denise e vou mostrar um pouquinho para vocês o infantil no feminino inverno. Ó, tem esse conjuntinho de frio, super flaneladinho por dentro, bem quentinho. Essa cor maravilhosa, amarelo, com as estampas. A calça, ó, no tom de vermelho. E para compor esse look, tem um tênisinho também, ó, da molequinha, nesse tom de amarelo para combinar com o conjuntinho. Fica super lindo. Uma sessão fofura hoje aqui. Sim, na Calça Veste. Hoje é. Aí tem esse outro conjuntinho também, pessoal, ó, no tom de rosa. Lindo também, ó. Fechadinho, bem confortável. Né, a criançada, né, tem que ficar confortável. Sim. Depois tem esse tênisinho da molequinha também. Olha que delicadeza, os brilhinhos. E fácil de calçar, ó. Super prático. Coisa mais linda, gente. Ó, tem esse outro modelinho também de zíper. Pra facilitar também, pra colocar na criança, ó. Por dentro também, bem quentinho. Ó, esses detalhezinhos na manga. A sapatilha da moleca também, da molequinha preta, ó. Super confortável, não sai do pé. Tem esse ajuste aqui. Pretinha, básico, né? Tem esse outro aqui, pessoal, que é um vestidinho também. O vestido, ele é muito prático, porque pode colocar com uma meia calça também. Fica lindo, ó. E dá pra usar durante o dia, sim, né, Thaís? Sim, também. Tá frio, esse, mas nem tanto, isso, né? Isso, esse então, tempinho assim que tá, né? Que dá pra colocar meio um... meio termo, né? Isso, tem a sapatilhinha branca também. Olha que coisa mais linda, gente. Uma gracinha. Lindo. Esse outro vestidinho também, ó. Super delicado, ó. Tem esses detalhezinhos em cima. Ó, embaixo também, ó, os desenhos. Tem essa outra sandália, que também a sandália ela vai com tudo, é super prático, ó. E dá pra colocar uma meinha também, isso, né? Isso, coloca uma meinha também, fica muito bonito. Fica tudo lindo. Sim, criança, não tem como. Ó, tem esse aqui que ele é super quentinho também, ó. Ele tem um detalhe que ele vem com uma boina junto, ó. Pra colocar, ó. Ai, gente, que coisa mais linda. Fofinho. E tem essa sandalinha da molequinha também, ó. No tomzinho de rosinha claro. Super confortável. Lindas peças linda, disponíveis, linda. Né? Tem, aqui na tem uns modelinhos de meinha também. Tá chegando reposição pra gente agora. Se der pra mostrar ali naquela parte, ó. Temos a seção também das meias. Meia sapatilha. Sapatinho também. Acabou de chegar uns modelinhos super lindos. Lembrando que aqui na Calça Veste tem uma ampla seção infantil, sim, né? Sim, fora o pra feminino. Menino e menino também, isso, né? Tem o masculino também, que pode ser que na próxima a gente mostra também. Tem o masculino, um mais lindo que o outro. Ô, Thaís, e você tá aí com os telefones, né? Sim, pro pessoal que isso, quer entrar em contato isso. Com a Calça Veste. Ó, se der pra pegar aqui, ó, a gente tem os telefones, os dois telefones de WhatsApp e tem o fixo da loja também. Ó. Esse aqui, aí tá localizado aqui na rua 15 de novembro, 455, aqui no centro de Paraguaçu, em frente à Caixa Econômica, é super fácil. E fala pra gente o horário de atendimento nesse fim de semana. Ó, hoje a gente vai até às 6, amanhã no sábado, das 8h30 até às 5 horas da tarde. Então você que quer ir comprar uma peça linda pro seu bebê, pra sua criança, isso, pra sua menininha, pro menininho. Aqui na Calça Veste tem todas as opções. Tem, né? Tem todas as opções. Agora com o frio também, pessoal, tem touca infantil, tem luvinha, tem todos os acessórios de frio. Vamos manter os pequenininhos aquecidos. Aquecido. Sem perder o estilo, né? É verdade. Obrigada, viu, Thaís? Nada. Vem pra Calça Veste, vem. Gente.